O Corinthians chega bastante motivado para o jogo de domingo contra o Flamengo, até porque entra na rodada no G4, Tite, e ele realmente reforça essa situação, colocando o Corinthians em nível competitivo, vencendo jogos importantes. Foram 7 vitórias em 12 jogos. A reapresentação aqui depois do 2-0 contra o Atlético Paranaense foi um dia tranquilo. Os jogadores ficaram apenas na academia. Nenhum atleta está machucado, foi o que os médicos disseram ao técnico do Corinthians, e por isso, grande chance de ele repetir a formação pelo 4º jogo seguido. Já foi algo inédito em toda a temporada, repetir a formação 3 vezes, algo que aconteceu ontem, será pela 4ª vez, tudo indica também, no jogo de domingo no Maracanã. Grande clássico das multidões, Flamengo e Corinthians. Técnico Tite falou em busca pelo equilíbrio do Corinthians até o final do ano. Vamos acompanhar. Eu penso em repetir desempenho, equilíbrio de equipe, bom sistema agressivo, criar oportunidades, troca de passes, infiltração, traduzir em gol, marcação. Associado a isso ao resultado, isso consolida a equipe, isso dá confiança à equipe, a partir daí os resultados, mas entendo, e mantendo o bloco de cima, claro que pontuar é bom, são jogos decisivos, a pontuação é uma pontuação decisiva, e no final do campeonato, naqueles 10, 12 jogos, vai decidir aí a Libertadores e o título, minha opinião. Eu quero repetir um padrão da equipe, que ela esteja intensa no plano físico, que ela saiba administrar o ritmo do jogo, que ela possa manter um desempenho, ser efetiva com esse ponto de equilíbrio. Acho que para nós, acho não, entendo que para nós isso é fundamental, essa consolidação. Associado a isso, claro, é inegável. O presidente já tinha desistido do Théo Gutierrez, que está no Shakhtar Donetsk, que nega o empréstimo gratuito de Dentinho ao Corinthians. Então, Dentinho também não vem, Théo Gutierrez também não vem. Então, o Corinthians busca novos nomes, lembrando que a janela de transferências do exterior vai se fechar no próximo dia 21 deste mês. O repórter Mauro Naves conversou com o técnico Tite. Entrevista, gente, exclusiva aqui para o Tá Na Área. Pois é, o técnico Tite disse que Cristóvão Borges tem mais vantagem, porque teve um dia a mais de descanso. Vamos ver. Olá, pessoal do Tá Na Área, um grande abraço. Olha, sexta-feira aqui no Corinthians foi o seguinte: recuperação para quem jogou e ganhou do Atlético Paranaense, e o Tite foi a campo observar os reservas. É, aqui dá para falar isso, né? O Tite tem conseguido repetir até um time. Essa é uma intenção, é um benefício conseguir. É, na medida que a gente não tem um desgaste excessivo, na medida que não tem lesões, na medida que possa contribuir para a equipe manter um padrão, mas sabendo que tu tem sempre peças importantes que competem. Daqui a pouco quem inicia vai ser aquele que vai estar treinando comigo hoje. Tá certo. Corinthians jogou na quinta, o Flamengo na quarta. Essa diferença física pode pesar no domingo? Não é desculpa, mas é uma constatação. De alguma forma, estrategicamente, a gente procura equilibrar esse aspecto. É vantagem do Flamengo? Sim. Você está dizendo nas entrevistas desde após o jogo com o Atlético que não está muito preocupado de ser o primeiro, ser o segundo, que é estar ali no bolo e tal, que o sprint final é para as últimas rodadas, é assim que o campeonato vai se definir mesmo? E a gente fica avaliando, eu fico avaliando. Por exemplo, agora tem 8 equipes com uma pontuação muito próxima. É, Atlético Paranaense, que é o 8º, para cima, a diferença é 5, 6 pontos. Quer dizer, são duas rodadas, isso é muito, então esse bloco ele está muito distanciado, mas a gente só vai ter uma real avaliação disso, vai na virada do turno, a gente vai ver de novo. Para mim, só vai dar, bater título e Libertadores nas 12 rodadas finais, e aí a gente quer estar lá em cima, sim. Para mostrar o equilíbrio desse confronto, nos campeonatos brasileiros, 21 vitórias do Corinthians, 21 do Flamengo e 15 empates. Está tudo igual, mas há muito tempo o Corinthians não ganha do Flamengo, se não me engano, desde 2002, no Maracanã. São números que podem ser utilizados na pré-eleição, provocar o jogador, olha, vamos quebrar esse tabu, muito tempo sem vencer. Já foi divulgado publicamente, eles já vão estar sabendo todos, já desafiados é o termo. É, todo mundo assiste, já está na área, eu tenho certeza. Desafiado já, assim como foi em Goiás, eu coloquei para eles esse dado em Goiás. Goiás nós vencemos desde 2001. Eu digo, pô, está na hora de dar um basta, vamos embora, vamos para dentro dos caras, vamos buscar. Deu pertinho. É, agora tem um outro clássico aí. Tá certo, não vou te desejar boa sorte, você não gosta, você gosta é bom trabalho. Para nós. Um abraço. Abraço para vocês do Tá Na Área. A expectativa é da reposição de peças, meia da direção, que daqueles atletas que saíram, daqueles 3 atletas que saíram, se não 3-2, como consensualmente a gente conversou, de 2 atletas que te deem também, que qualifiquem com experiência no grupo. Vai ser importante para a gente, para todos nós, para a equipe crescer ainda mais dentro da competição. Né?
dar oportunidade para a evolução dos que estão aqui, mas também vinda desses dois atletas, ela é importante, né? Consolida, deixa a equipe mais consistente, mais forte, mais qualificada, mais experiente. Não tem que ser aposta, um jogador mais... Eles usaram um termo que era um jogador pica. Pronto, esse aí foi... foi isso, né? Pronto. Do esporte nessa sexta-feira, dia 10 de julho de 2015, já invadindo o seu sabadão. Domingo tem Flamengo e Corinthians no Maracanã. Tite conta com força máxima. 4 gols nos últimos 4 jogos na Arena Corinthians fizeram Jadson se tornar o maior artilheiro do estádio no atual elenco. Sorriso maroto do camisa 10 do Corinthians, Jadson. É difícil individualizar. As jogadas que o Jadson fez assim foram construídas pelos seus companheiros. O meia já balançou 9 vezes as redes aí. Agora, a boa fase goleadora vai ser testada longe de casa na próxima rodada. Domingo, no Maracanã, o Corinthians terá a chance de chegar à liderança do campeonato contra o Flamengo. Vou conversar agora com o departamento médico. Hoje eu tive uma baixa. Tô brincando, fui eu. A baixa fui eu, com garganta e escambau e não dormi direito.